Voltei à cidade com o ódio grudado na garganta como poeira seca. 16 anos guardando aquela raiva. 16 anos alimentando a imagem dela. A adolescente Apache de olhos pretos que me cortou o rosto com uma faca enferrujada quando eu tinha 12 anos, numa briga por água perto do rio. Eu jurei que voltaria. Jurei que cobraria, mas quando desci do cavalo naquela tarde de setembro, com o sol tingindo as montanhas de laranja e sangue, a primeira coisa que vi não foi vingança, foi injustiça. No meio da praça central, amarrada a um poste de madeira como bicho, estava uma mulher Apache, velha, curvada, com o vestido rasgado e os cabelos brancos soltos ao vento. A multidão atirava pedras pequenas, não grandes o suficiente para matar, só para machucar devagar. O xerife estava sentado numa cadeira de balanço, fumando indiferente. Alguém gritou que ela tinha roubado pão, outro disse que ela era bruxa. Ninguém parecia saber direito, mas todos participavam do espetáculo. Senti algo revirar no meu estômago. Aquilo não era justiça, era diversão. Crianças riam, mulheres de chapéu viravam o rosto, mas não saíam. Homens apostavam quanto tempo ela aguentaria sem desmaiar. A praça cheirava a suor cavalo e crueldade barata. Não sei por que fiz o que fiz, talvez porque ninguém mais faria. Atravessei a praça, peguei minha manta de montaria e cobri os ombros dela. O silêncio foi imediato. O xerife levantou a sobrancelha. Perguntei quanto custava o pão. 3 centavos, respondeu o padeiro, mas já com a voz incerta. Paguei 6 e disse que ela vinha comigo. Ninguém protestou. Talvez porque eu tinha 2 Colts na cintura e uma cicatriz funda no rosto que contava histórias sem precisar de palavras. Desatei a corda, ajudei a mulher a se levantar e a levei até a pensão onde eu tinha alugado um quarto. Ela não disse nada, nem obrigada, nem porquê. Apenas respirava pesado, como quem tinha esquecido que ainda podia. Suas mãos tremiam quando aceitou o braço que ofereci. Seus pés descalços sangravam na terra batida. Pedi água, pão fresco e carne. Quando a comida chegou, ela comeu devagar, com as mãos trêmulas, olhando para mim de vez em quando como se eu fosse desaparecer. Mastiga devagar, como se cada mordida fosse sagrada, como se fosse a última. À noite, sentados na varanda da pensão, com o céu tingido de roxo e as primeiras estrelas surgindo feito furos na lona do universo, ela finalmente falou. Chamava-se Nashota. Tinha perdido todos os filhos. 4 no total. 2 para febre, 1 para fome e uma filha para violência. Essa filha, disse ela com a voz rouca de quem chora por dentro, tinha 16 anos quando desapareceu. Era teimosa, brava, rápida com faca. Tinha uma cicatriz na palma da mão esquerda, em forma de lua. Meu coração parou. Perguntei o nome dela. Kimi, respondeu Nashota, e a palavra saiu como reza. Ela fugiu depois de brigar com uns meninos brancos perto do rio. Eu nunca mais vi. Engoli seco. A cicatriz no meu rosto latejou como se tivesse acabado de ser feita. Aquela garota que eu odiava por 16 anos, aquela que eu vim caçar para cobrar minha vingança, era filha dela. E eu estava sentado ao lado da mãe, fingindo ser humano. Não contei nada. Fiquei calado a noite toda, ouvindo Nashota falar de Kimi com uma ternura que doía nos ossos. Ela contava que a filha desenhava cavalos na terra com gravetos, que cantava baixinho em Apache quando achava que ninguém ouvia, que tinha medo de trovão, mas nunca admitia. Contava que no dia da briga, Kimi voltou para casa com sangue nas mãos e terror nos olhos, dizendo que tinha machucado um menino branco e que iam matá-la por isso. Nashota a mandou fugir. Deu a ela um cobertor, comida para 3 dias e uma bênção em Apache que eu não entendi, mas senti no peito. Nunca mais soube dela. Esperou 16 anos numa cabana caindo aos pedaços, esperando a filha voltar. Passei os dias seguintes ajudando Nashota. Comprei mantimentos, arrumei a pequena cabana onde ela vivia nos arredores da cidade, consertei o telhado que gotejava toda vez que chovia. Substituí tábuas podres do chão. Limpei o poço entupido. Ela não perguntava por que eu fazia aquilo.
Apenas aceitava, com a dignidade silenciosa de quem já tinha aprendido a não esperar bondade. Trabalhávamos lado a lado, eu martelando madeira enquanto ela costurava pedaços de pano velho para fazer uma cortina. De vez em quando, ela murmurava histórias em Apache, e eu fingia não entender, mas entendia o suficiente. Histórias de terra roubada, de filhos arrancados, de nomes proibidos, de línguas queimadas nas escolas onde crianças apaches eram forçadas a esquecer quem eram. Um dia, enquanto plantávamos feijão atrás da cabana, com o sol quente nas costas e a terra vermelha grudando nas mãos, ela perguntou por que eu tinha aquela cicatriz. Menti, disse que tinha sido num acidente. Cavalo assustado, queda feia. Ela olhou para mim com aqueles olhos escuros e cansados, fundos como poços, e eu soube que ela não acreditou, mas não insistiu. Nashota tinha o dom de respeitar segredos alheios. Acho que por carregar tantos, ela mesma tinha cicatrizes. Não só na pele, mas na voz, no jeito de andar curvada, como se o peso do mundo tivesse dobrado sua espinha. À noite, depois do trabalho, sentávamos na varanda. Ela falava dos filhos, do mais velho, que morreu de febre aos 8 anos, delirando e chamando por água que não existia. Do segundo, que sumiu numa caçada e nunca voltou. Do terceiro, bebê ainda, que não aguentou o inverno rigoroso. E de Kimi, sempre Kimi, a caçula, a teimosa, a que tinha fogo nos olhos e recusa no coração. Nashota contava que Kimi perguntava por que os brancos podiam ter tudo e os apaches nada, porque a terra deles era proibida para os donos originais, porque tinham que abaixar a cabeça, pedir licença para existir. Nashota não tinha respostas, só tinha silêncio e sobrevivência. Mas Kimi queria mais, queria justiça, queria gritar, e no dia que gritou com uma faca na mão e raiva no peito, perdeu tudo. Enquanto Nashota falava, eu tocava minha cicatriz. Lembrava do calor do corte, do sangue escorrendo, do medo. Mas agora, pela primeira vez, lembrava também do medo dela. Kimi tinha apenas 16 anos. Estava defendendo água, água que era dela por direito de sangue derramado em gerações. E eu, menino branco de 12 anos, achava que aquela água era minha, só porque meu pai tinha comprado papel que dizia isso. 3 semanas depois, o xerife apareceu. Veio com 2 homens, todos armados, botas batendo forte no chão de terra, dizendo que Nashota devia impostos atrasados. 6 meses de ocupação irregular, terra que não era dela, blá blá blá. Era mentira, todo mundo sabia. A cidade inteira queria aquela terra para construir um armazém novo. Nashota era só um estorvo indígena que precisava sumir. O xerife deu 3 dias para ela sair, senão ele mesmo atiraria, à força se fosse necessário. Eu estava dentro da cabana quando ouvi. Saí devagar, com a mão no colt, coração batendo forte, pronto para explodir. Mas Nashota me segurou pelo braço. "Não!" disse ela, firme como rocha. "Eu lido com isso." Ela se virou para o xerife e, pela primeira vez desde que a conheci, falou alto. Disse que aquela terra era dela porque ela tinha enterrado os filhos ali. Disse que nenhum papel de homem branco podia apagar o sangue dela do chão. Que ela tinha regado aquela terra com lágrimas e suor. Que tinha nascido a 20 quilômetros dali, numa aldeia que não existia mais, queimada por soldados quando ela tinha 7 anos. Que aquele pedaço de chão era tudo que restava da sua história. O xerife cuspiu no chão e foi embora, mas eu vi o ódio nos olhos dele. Sabia que ele voltaria. E voltou, não com papel, mas com fogo. Na madrugada seguinte, acordei com cheiro de fumaça. Aquele cheiro que entra pelas narinas e gruda na alma. A cabana estava pegando fogo. Chamas amarelas e laranjas lambiam as paredes de madeira seca. Corri, gritei, consegui tirar Nashota antes que o teto desabasse com um estrondo que assustou os cavalos a quilômetros de distância. Ela estava tossindo, chorando, abraçada a uma caixa de madeira velha. Quando abri, vi cartas escritas em Apache, desenhos de cavalos feitos por mãos infantis, um colar de contas coloridas e uma faca enferrujada. A faca
Reconheci na hora. Era a mesma que tinha me cortado. Tinha o cabo de osso gasto, a lâmina torta e manchada de ferrugem. Naxota viu meu olhar e entendeu tudo. Ela não disse nada, apenas fechou os olhos, cansada demais para mais uma perda. Eu sentei ao lado dela na terra fria, vendo a cabana virar cinzas, o vento carregando pedaços queimados para o céu escuro, e finalmente falei. Contei que conheci Kimi. Contei da briga, do corte, do ódio que carreguei por 16 anos como se fosse medalha. Contei que vim para me vingar, que planejei cada passo, cada palavra, cada gesto. Que imaginei 1000 formas de fazer ela pagar. Naxota ouviu tudo em silêncio. Quando terminei, ela pegou minha mão com as dela, ásperas de tanto trabalho, e colocou algo na palma. Era um medalhão pequeno, de prata barata, com uma foto desbotada dentro. Uma garota Apache, séria, olhando para a câmera com desafio nos olhos. Kimi, ela morreu, disse Naxota com a voz partida, 2 anos depois de fugir. Caiu de febre num acampamento ao norte, sozinha, assustada, chamando por mim, dizendo desculpa, sempre dizendo desculpa. Desabei. Chorei pela primeira vez desde criança. Chorei porque carreguei ódio por uma garota morta, porque vim cobrar vingança de um fantasma, porque passei 16 anos alimentando raiva por alguém que só estava com medo, que só tentava sobreviver, que era filha de uma mulher que agora estava sentada ao meu lado, perdendo tudo de novo. Naxota me abraçou. Não disse que me perdoava, porque não havia o que perdoar. Apenas disse, você voltou, e isso basta. A voz dela era mansa, como chuva leve, depois de seca longa. Nos dias seguintes, reconstruímos. Eu trouxe madeira nova, pregos, telhas de verdade. Paguei 2 trabalhadores mexicanos que deviam favores. Construímos algo maior, mais firme, com janelas de verdade e uma porta que fechava direito. E no centro do terreno, onde a cabana velha tinha estado, plantamos uma árvore, um álamo jovem, frágil, mas teimoso. Naxota disse que era para Kimi, para todos os filhos que ela perdeu. Eu disse que era para ela também, para a mulher mais forte que já conheci. Regamos juntos. Ela cantou algo em Apache, uma melodia triste, mas bonita. Depois ficamos ali, sentados na sombra rala do álamo, olhando para o horizonte, onde o sol descia devagar. A cidade começou a mudar depois disso. Devagar, mas mudou. Outros Apaches vieram procurar Naxota. Gente que tinha ouvido falar da mulher que enfrentou o xerife, que resistiu, que ficou. Ela oferecia abrigo, comida, silêncio quando necessário. Eu ajudava quando podia. Comprava mantimentos, consertava coisas, ficava na varanda de rifle no colo quando a noite caía e sombras ameaçadoras passavam devagar na estrada. O xerife nunca mais apareceu. Acho que entendeu que tinha perdido algo maior que terra. Tinha perdido a autoridade moral. Tinha perdido o medo que inspirava. Alguns moradores começaram a cumprimentar Naxota na rua. Outros ainda viravam a cara, mas não atiravam mais pedras. Naxota vivia cada dia como se fosse emprestado. Acordava cedo antes do sol e ficava sentada na varanda, olhando o álamo crescer. Dizia que cada folha nova era uma bênção, cada galho um filho voltando. Eu entendia. Era o jeito dela de transformar dor em vida. Um dia, um garoto Apache apareceu. Devia ter uns 10 anos, magro, com um corte fundo no braço. Naxota limpou, costurou, alimentou, não perguntou de onde veio, só ofereceu lugar para dormir. O garoto ficou 3 dias. No 4º dia, apareceu outro. Uma mulher, dessa vez grávida, fugindo de um marido que batia. Naxota a recebeu. A casa começou a ficar cheia. Eu construí um galpão ao lado. Depois, outro. A propriedade virou refúgio. Naxota nunca cobrou nada, apenas pedia que cada um plantasse algo. Uma árvore, uma flor, um pé de milho. O que fosse. Dizia que assim a terra se lembrava de quem passou por ali. Com o tempo, o terreno virou jardim. Álamos, pinheiros, flores silvestres, milho, feijão. Cada planta com uma história. Cada história,
com um nome. Eu aprendi todos. Aprendi a rezar em Apache também. Não perfeitamente, mas o suficiente para respeitar. Nashota sorria quando eu errava as palavras. Dizia que o importante não era acertar, mas tentar. Nashota viveu mais 8 anos. 8 anos de dignidade reconquistada. 8 anos de ser chamada pelo nome, não de bruxa ou índia velha. 8 anos vendo o álamo crescer até tocar o céu. Quando morreu, foi num dia de primavera, com flores brotando e pássaros cantando. Estava sentada na varanda, olhando o sol nascer e simplesmente fechou os olhos. Parecia em paz. Foi enterrada ao lado dos filhos, sob o álamo que já tinha crescido forte e alto, com galhos grossos e sombra generosa. Fiz uma cruz de madeira. Escrevi o nome dela em Apache, coloquei flores frescas, todo mundo que ela tinha ajudado veio ao enterro. Mais de 50 pessoas, apaches, mexicanos, até alguns brancos, todos em silêncio respeitoso. O xerife não apareceu, mas eu não esperava que aparecesse. Homens como ele não entendem o que é legado. Eu fiquei, não porque devia, mas porque quis. A cabana virou ponto de parada para viajantes apaches, virou símbolo de resistência silenciosa. Tem uma placa na entrada que eu mesmo esculpi com paciência de monge. Aqui vive quem foi expulso de tudo, menos da própria dignidade. A casa nunca fica vazia. Sempre tem alguém precisando de abrigo, comida, silêncio, eu ofereço. Como Nashota me ensinou. Sem perguntas, sem julgamento. Apenas humanidade básica. O álamo continua crescendo. Já tem mais de 10 metros. As crianças brincam na sombra. Os velhos descansam encostados no tronco. Eu, às vezes, sento ali e fecho os olhos. Ouço Nashota cantando. Ouço Kimi rindo. Ouço todos os que passaram e deixaram pedaços de si. Ainda carrego a cicatriz no rosto. Mas hoje, quando passo a mão nela, não sinto raiva. Sinto vergonha de ter demorado tanto para entender que vingança é só medo disfarçado de coragem e que perdão, o verdadeiro, não é dado. É construído, tijolo por tijolo, dia após dia, na companhia de quem a gente aprende a enxergar como humano. Eu voltei à cidade para me vingar de Kimi, mas aprendi que a pessoa que mais precisava de perdão era eu mesmo. E foi Nashota, a mãe da garota que me marcou, quem me ensinou que dor compartilhada não divide, multiplica até virar grande o suficiente para caber todo mundo dentro, até virar abrigo. Cada vez que alguém chega cansado, machucado, sem esperança, eu lembro dela. Lembro do jeito que comeu devagar naquela primeira noite, do jeito que plantou o álamo com mãos trêmulas, do jeito que transformou terra queimada em jardim. E eu faço o mesmo. Porque vingança morre sozinha, esquecida como cinza ao vento. Mas bondade persiste, cresce, dá sombra para os que vêm depois. Anos se passaram e o refúgio se tornou lenda sussurrada entre os deslocados. Vinham de longe, atravessando desertos e montanhas, guiados apenas por histórias contadas ao redor de fogueiras. Uma mulher chegou com 3 filhos, fugindo de soldados que tinham massacrado a aldeia dela. Ficou 6 meses. Quando partiu, plantou rosas silvestres que ainda florescem todo o verão, vermelhas como sangue, mas delicadas como promessa. Um homem velho, cego de um olho, apareceu no inverno. Tinha sido batedor do exército, mas desertou quando mandaram queimar tendas com crianças dentro. Não conseguia dormir desde então. Nashota, mesmo morta, parecia falar através de mim. Dei a ele o quarto dos fundos, o mais silencioso, longe da estrada. Ele ficou até a primavera. Antes de partir, talhou uma estatueta pequena de madeira. Uma mulher apache de cabeça erguida. Deixou no altar improvisado sob o álamo, junto com flores secas e pedras pintadas que outros tinham trazido. O altar cresceu, virou lugar de memória coletiva. Cada objeto contava uma história de perda transformada em resistência. Aprendi que perdão não é evento único, é processo diário. Acordo toda manhã e escolho lembrar que carreguei ódio por 16 anos
e quase perdi a chance de conhecer a bondade. Escolho regar as plantas que os refugiados deixaram. Escolho consertar o telhado antes que goteje. Escolho acender fogo na lareira antes que alguém chegue com frio. Essas escolhas pequenas, repetidas, são minha penitência e minha paz. Tem dias que olho para o espelho e vejo o menino de 12 anos, assustado e sangrando, jurando vingança. Tem dias que vejo o homem de 28 sentado ao lado de Nashota, aprendendo que força verdadeira não está em armas, mas em permanecer quando tudo diz para fugir. Hoje vejo um homem de 44 anos, com cabelos grisalhos e mãos calejadas, que entende que redenção não apaga o passado, apenas dá novo significado a ele. A cidade mudou também. Não completamente, nunca completamente, mas o suficiente. Crianças Apache estudam na escola agora. Ainda sentam separadas, ainda sofrem olhares, mas estão lá. O novo xerife, mexicano de bigode grisalho, visita o refúgio às vezes, traz doações, comida, cobertores. Não faz discurso, apenas deixa as coisas na varanda e vai embora. Respeito silencioso. Alguns comerciantes começaram a contratar trabalhadores apaches. Pagam menos que aos brancos, mas pagam. É injusto, mas é progresso. Progresso lento como o rio em seca, mas progresso. Nashota diria que cada passo conta. Que transformação verdadeira não acontece em explosões, mas em gotejamento persistente, que com o tempo cava pedra. Tem uma garota que vive aqui agora. Chegou há 2 anos, 10 anos de idade, muda de tanto trauma. Não fala, não chora, só observa com olhos fundos demais para a idade dela. Lembra, Kimi? Mesma teimosia no queixo, mesma recusa em abaixar a cabeça. Dei a ela o quarto que era de Nashota. Coloquei flores frescas todo dia, até que numa manhã encontrei ela arrumando as flores sozinha. Não disse nada, mas sorriu. Foi a primeira vez. Agora ela ajuda no jardim. Planta, rega, colhe. Não fala ainda, mas canta baixinho em Apache quando acha que ninguém escuta. Eu escuto, sempre escuto. E finjo que não, porque sei que ela precisa desse espaço de sentir que ainda tem segredos só dela. Nashota me ensinou isso também. Que cura precisa de privacidade, que nem tudo precisa ser dito para ser sentido. Escrevi carta para o pai de Kimi. Se ainda estivesse vivo, nunca enviei. Guardei debaixo do colchão por anos, até que num dia de coragem, queimei. Vi as palavras virarem fumaça e senti algo soltar no peito. Não precisava do perdão dele, precisava do meu próprio. E esse aprendi com Nashota. Vem através de ação, não de palavras bonitas em papel. Vem de acordar e escolher plantar em vez de destruir. Vem de abrir a porta para quem bate, em vez de perguntar por quê. Vem de sentar ao lado de quem chora sem oferecer soluções, apenas presença. O álamo agora tem tronco grosso o suficiente para 3 homens abraçarem juntos, tem galhos que alcançam o céu e raízes que vão fundo, fundo, até onde os filhos de Nashota descansam. É árvore medicinal, dizem os mais velhos. Cura através de sombra e permanência. Prova de que algo pode crescer de terra regada com lágrimas. Tem dias que sento debaixo dele e juro que ouço Nashota rindo. Rindo porque conseguimos, porque transformamos terra de dor em terra de acolhida. Porque ela não morreu em vão, amarrada num poste, apedrejada por gente que nem sabia por quê. Morreu livre, cercada de respeito, debaixo de uma árvore que ela mesma plantou. Isso importa, isso é tudo. E Kimi vive em cada pessoa que chega aqui machucada e sai inteira. Vive na garota muda que agora canta. Vive nas rosas silvestres e no altar de memórias. Vive na minha cicatriz, que não dói mais. Apenas lembra. Lembra que ódio é fácil e perdão é trabalho. Mas trabalho que vale cada gota de suor, cada noite sem dormir, cada vez que escolho ficar, quando seria mais simples ir embora. Porque no fim, a única vingança que importa é essa: provar que bondade vence. Não rápido, não sempre, mas eventualmente. Se você insistir o suficiente, se você plantar árvores, sabendo que a sombra será para quem vem depois.